Bora que bora, galerinha, beleza? Uma carradinha aí, ó. Hoje é sexta-feira, né? Hoje que veio aparecer. Ontem, né? Fiz essa carga ontem pra carregar hoje. Abri a lona aqui, você tem que fazer tudo sozinho. Tá o negócio ali, né? De segurança. Eu nem usei. Só usei pra abrir a lona, né? Rapidão. Nem precisava, que isso aqui é balde, né? Não, mas vou abrir a lona aqui. 6.000 quilos, levinho. Tá meio bagunçado aqui, o cara sozinho mexer com essa lona. Sou muito fã não de mexer com lona encerada sozinho não, é ruim demais, você tá doido. Pesada que nem a desgrama. Só embola, né, cara? Tem esse cara que faz bem bonitinho, né? Parabéns. Eu não consigo não, dou de conta não. Então tá aí. Isso aqui vai lá pro Petrolina. Vou fazer só mais um X aqui, né? Pegando aqui assim. Só o ouro. Petrolina, só descarrega segunda-feira. Aí tá bom, né? Vou dar uma olhada aqui se tem algum complementozinho, ó, que dá pra levar, ó. Quem sabe, né? Aparece o complemento aí pra fortalecer o frete aí. Semana foi meio fraco de frete. Não sei que milagre pagar 3.000 nesse frete aqui pra Petrolina. 3.000, 6 toneladas. A gente só veio 1.500, 2.000 pra Petrolina, né? Por 3.000, lá você em frete e vamos embora. Eu prefiro carregar para outros lugares mais longe, Piauí, Maranhão, que aí o rendimento é melhor, eu acho. Mas como tá meio parado, essa semana foi meio parado. Então bora carregar isso aqui para Petrolina e vamos embora, né? Beleza? Bora que bora. Fazer aqui na bicha. Pegar a nota e acelerar. Bora que bora. Essa nota aqui não sai. 2 horas da tarde já. Nada. Chama. Bora fazer um baião aqui. Abrir a cozinha. Quem dera que tivesse, né? Mas nós vamos colocar. Na hora dessa tem almoço não. Liguei aqui pro Marmitex aqui, ninguém quer entregar. Ninguém quer fazer entrega. Se Deus quiser, quando eu acabar esses pneuzinhos aqui, de pagar esses pneuzinhos, eu vou colocar, com fé em Jesus, colocar a cozinha e a geladeira. Pra acabar com esse problema. Dá mais um conforto na viagem, né? Dá mais um conforto na viagem. Aí você fica de boa, tem comida, né? Tem geladeira. Não esquenta a cabeça não. Que peão com fome é negócio ruim. Acaba arrumar uma briga aí. Vou arrumar uma briga, 2 palitos. Chama, chama. Bora. Bora pegar o arroz. Graças a Deus eu achei um que veio entregar, ó. Matar a fome do peão. Marmitexinho aí. Da hora, viu? As balsas. Tô de bota também, né? Mas quando a empresa libera de tênis, eu gosto de botar o tênis. Não gosto muito de usar essas bichas já não. Beleza. É assim mesmo, daqui em diante nós colocamos a cozinha, com fé em Deus, né? Cozinha e geladeira. Eu quero colocar os dois de uma vez. Até eu tava falando e teve uns meninos que parece que achou que eu era meio orgulhoso, né? Falou, não, é o objetivo. Meu objetivo é colocar os dois de uma vez, geladeira e cozinha. Com fé em Deus, né? Porque de paciência nós chega lá. Só tem 1 ano e meio, cara. 1 ano e meio com caminhão. Fiz a manutenção boa, graças a Deus, né? 8 pneus novos. Paguei o resto de conta que ficou.
E já comprei carro, deu entradazinha no carro, mais da metade, graças a Deus. Então daqui a pouco nós chega lá. Eu, você, todo mundo trabalhando com fé em Deus e com honestidade. Então vamos pra cima. Bora que bora! Olha o Paulo lá de Candeias. Choque foi qualificado aí, ó. Carregando ele pro Capim Grosso. Fazendo uma parceria aqui com ele aqui, fazendo raiva a ele aqui. Andando aqui a 65, 70. Bora que bora. Com barriga de aço. Bora galera, vamos dar um grau aqui na correia aqui, ó. Já deu uma folgada boa. Parafuso lá de baixo, tá vendo aqui, ó? Tem um bem aqui, ó. Tava folgado, pô. Com a mão mesmo aqui eu foguei, ó. Acho que o Orlando esqueceu de apertar ele, ó. Com a mão aqui tá girando, ó. Não passou nem chave. Não sei como não caiu, né? Aqui já tá folgado, ó. Foga isso aqui. Folgado. Aí é só vir aqui agora. Só vim aqui. Mais um grauzinho. Tá bom, não vai apertar muito não, senão positivo. Agora aperta aqui de novo. É uma 19. Dá um apertozinho. Não precisa botar pra quebrar não, é só uma encostada. 2, já era. Agora lá de baixo. Lá de baixo aqui tava folgado, meu irmão. Você tá entendendo não, viu? A posição dele aqui é meio embaçada. Deixa eu apertar logo ele com a mão aqui e depois nós vamos com a chave. Pronto, show. Agora é só apertar com a chave agora. Aí. Essa na posição aqui, galera, que a posição é meio embaçada. Quando você leva só da hélice para bem no meio, né? Fica bom. Mexer. Pra vocês verem como tava folgado, né? Tava já pra cair. Então foi na hora certa. Tá demorando porque o espaço aqui é pouco, né? Você gira a chave bem pouquinho, ó. Agora apertou. Só mais um grauzinho. 2. Aperta muito não, senão quando você for folgar, você quebra o braço. Tenta botar força. Beleza? Vamos dar um grauzinho só. Esse aqui também foi. Só um totozinho. Isso aqui só é folgar esse aqui. Só é folgar esse, né? E vim soltando esse aqui, ó. Bora que bora. Bora galerinha aqui, já viu no descarregamento Petrolina.
trabalhinho achar aqui que é só um galpão, não é loja nem nada, não tem número, não tem fachada. Aqui é a loja da Van na esquina. Aqui é a BR, né? Vamos dizer assim, atravessa Petrolina. Aqui é a Avenida da Integração, essa aqui. Bairro Palhinhas. Beleza, bora Eduardo. Eduardo rodou Petrolina inteira procurando esse lugar aqui. Não é loja, é só um galpão, aí não acha. Não tem número, não tem fachada. O cara queria que eu colocasse de ré aqui, ó, em cima da calçada. Só que o caminhão ia ficar uns 2 metros aqui na avenida, né? Falei, rapaz, não vai dar não. Vai ficar muito irregular aí. Alguém vem e bate. Vai falar o que, né? Não vai ter como não. Tem pra passar a guarda aí também. Aqui passa um guarda aí. Quer canetar, né? Então, pelo certo, eu acho que a gente nem tá certo aqui. Aí deixar o caminhão atravessado, aí não dá também não, né? Ficar assim mesmo. Bora que bora. Vamos só vir pra galera aí, ó. Bora galera, estamos aqui com o Edu, o homem que rodou Petrolina de ponta a ponta pra achar o endereço, foi? O endereço de sacrifício, mas nós achamos. Ó. Não tem nome, não tem número, não tem nada. Precisar de um apoio em Petrolina aí, ó. Chama o homem, viu? Eduardo. Valeu, Eduardo. Valeu por força aí. Capital da Mangueira Furada, é nós por cá. Vamos aí que quando precisa, vamos estar à disposição, viu? Bora que bora.